Vamos fugir dessa casa porque eu não tô mais aguentando. Vamos colocar nossos tênis, vamos arrumar a mochila, vamos sair daqui o quanto antes, porque nosso pai não sabe cuidar da gente. Vamos? Pega a bolsa. Vamos embora. Aqui, minha bolsa. Vamos. Uma cachorrinha já tava na nossa porta. Né? Coitada. Tadinha. Oi, meus unicórnios. Olá, né, minha senhora? Tudo bem com vocês? Então, como vocês já viram, né, no comecinho do vídeo, Minhas globinhas. como vocês já viram no primeiro vídeo, né, a gente vai fazer uma novelinha só até a segunda parte, porque ela vai embora hoje. Então, só a segunda parte. E, gente, hoje, eu vou pra chácara. Ela também vai pra chácara, aí eu vou gravar tudo pra vocês. Ai, meu Deus, vai sair embora. E se você quer assistir, Não saia daí. não saia daí, Vem vem com com a a gente gente. e assistir esse vídeo até o final porque tá muito legal. Olha que coisa mais maravilhosa. Então bora. Então vamos, né? Ai. Pega ela. Vamos. Filhas! Se esconde. Eita, vem. Vamos. Ai, ele tá ali. Ai, meu Deus. Vamos embora. Vamos. Ai. Devia ter colocado alguma coisa no pé. Ai. Não sei. Vamos ficar aqui por enquanto, Ai, que frio. né? Ainda bem que ela veio com esse cobertorzinho. Verdade. Ai, ainda bem que ela estava com esse cobertorzinho, que ela já tá acostumada. Ai. Me sinto mais à vontade. Vamos, é melhor a gente sair Vamos, daqui. melhor a gente continuar. Vai se a gente acha alguma coisa. Vamos. Uma casa? Tá trancada. Vem aqui, Manuela. Eu achei uma casa. Ela sabe andar. Eu achei uma casa. Uma casa. Uma casa. Mas ela tá trancada, ó. Ela tá trancada. Tá vendo? Vê se você não tem nenhum grampo na bolsa. Tá. Tá, segura aqui, ó. Vou ver se eu não tenho nenhum grampo na bolsa. Ah, eu tenho esse. Não sei se vai servir. Deixa o cachorrinho aí, vamos saber. Confia em mim, vamos entrar. Vamos. Calma aí. Você não conseguiu, tá trancada ainda. Olha. Mas vamos... Mas Calma aí. estava aberta. Eu achei isso no chão. Mas estava aberta. Tava aberta? Tava. Pelo que eu me lembro... Consegui. A porta estava aberta. Nossa.
Mas vamos tentar abrir de novo. Vamos. Vamos abrir aqui assim. Deste lado. Plim! Deixa eu ver se tá aberta. Tá aberta. Que frio. Ai, como que quentinho. Pelo menos não tem nosso... A não ajeitar. Essa casa parece de alguém. Verde. Ela tá toda limpinha, toda arrumada. Quem é você? Eu só quero que vocês saiam da minha casa. E se vocês querem assistir o próximo capítulo... Já vai deixando seu, vai se inscrever no canal para se inscrever para fazer nenhuma notificação. Sim. Tchau. Tchau. Quem é você? Saiu da minha casa. Quem é você? Saiam da minha casa enquanto antes. Tá falando pra gente sair da sua casa?